Beleza, então galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo da nossa série de Shin Megami Tensei Strange Journey Redux para o episódio de número 54. E bem, vamos curar e vamos tentar achar o que a gente tenha que achar. Eu não tenho ideia do que seja. Mas é, falaram, tipo, eu não sei se eu tenho que achar a chave pra Zelany ou se eu tenho que achar o negócio de Phase Shift. Não sei se aquele negócio é o negócio de Phase Shift e a gente tem que achar a chave pra ele, eu não sei. Mas é, a gente deu uma limpada nesse andar aqui e não achou nada. Então, é. Vamos ver se a gente acha alguma coisa nos andares de cima. Eu acho que não sei. Eu acho que tá naquele... Muito possivelmente tá no escuro a chave que a gente quer, tá ligado? Snake Rooms. Ok. Eu acho que esteja lá e eu não tô nem um pouco feliz com isso, porque, né? Mas ok. Obrigado. Tá, 70%, né? Por favor. Essa luta é chata pra caralho, velho. Esses bichos não tá matando, mano. Ok, obrigado. Até agora, 70% pra mim parece mais 50%, mas tudo bem. Tá, é aqui. Certo. Eu peguei aqui uma chart desse mapa, então vamos ver onde eu já explorei e onde não. Tá, teve uma área aí que eu não explorei ainda. Tem uma só? Aparentemente não, tem duas. Ok. Tá, então vamos lá. Não, tem mais do que duas. É, aqui tem uma. Não sei o que tem aqui. Está perdido, Hitonari? Cara, eu não posso chegar a lugar algum nessas trevas. Eu só estou andando para frente. Somente andando para frente? Talvez não seja tão complicado quanto eu pensei. Tá. Aqui. Tem mais um ainda. Saite. Certo. Temos uma forma aqui. Esse Erudaito. Very good. Tá, e tem mais uma. Aqui. Tá. Então com isso a gente achou tudo. Esse Eridaito. Tá, então não é no escuro. Fudeu. Simples assim. tá. Legal. Tá, onde que pode estar então, mano? Nossa, pior que tem tanto lugar ainda. Tá, vamos vir pra cá. Vamos só ter certeza que não vai dar em nenhum desses... essas áreas daqui. Ok, só da... Auto Battle. Visão. Visão. Ah, certo. Tá, ali tem algo. Tá, aqui não. Ah, que merda. Não. Por aqui. Trick
Trigger Happy. E aí? DJ Easy. Tá, tem aquela ali. Mas eu acho que não seja aquilo de qualquer maneira. Ah, eu não vou... Ah, cara, pior que... Não, dá pra ir sim, dá pra ir sim. Dá pra ir e voltar, não... Sem se perder. Nice. Então tá safe. Ok. Chakra Core. Ficando aqui. Tá. Ok. Nice. Essa aqui é a melhor luta que tem nesse andar, tá ligado? Tipo, de longe é a melhor luta, porque é só dar auto battle e dane-se. Tipo, simples assim. Aqui. Tá. Cara, não tem nada de um portalzinho, né? Que eu não vi, não. Tá. Cara, tem que ter alguma coisa aqui que eu não achei, velho. Não é possível. Tem que ter. Não é possível, clã. De novo, a melhor luta possível. Yay. Tá, esse aqui é o terceiro ou é o segundo? Esse aqui é o segundo. Mano, tem que ter, velho. Tá, aqui pode ter algo. Não tem. Sei lá, eu acho que ele morre, mas é. Dokioki, buddy, Dokioki. Little Assault. Agidine. Bufudine. Eu acho que ele vai. Tá. Terminei de analisar o Basilisk. Mas eu não tenho mais ele, então. Whatever. Cara, não é possível, velho. Oh! Aham! É ele mesmo. O phase shift lá. O que será que ele muda? Type A. Space Scanner. Ok. Temos um item aqui. Bomb of Rising. Ok, isso já... O vídeo... Nossa, deu pra ver até isso daí, né? Vamos ver o que é esse. Rare Forma Asteria Stone. A demônica está mostrando uma leitura especial que você nunca viu antes. Mas ela é... Hitonari, essa forma pode ser o que estamos procurando? O padrão de detecção de material é diferente de qualquer coisa que já vimos. Pode trazer essa forma para o aparelho? Nós podemos ser capazes de fazê-lo, ficar online, vamos testá-la. Vamos. Vamos, sim, senhora. Aqui, ó. Playad. Maragi. Nome de
Maragi, vamos de Kagula, whatever. Só tô testando buffo neles, se bem que todos são fracos da Agi, então tá safe. Ai. Au. Filha da puta. Dali. Acho que ele já morre, mas... É, safe. 3 mil de XP. Quem que ele era? Arachne. Ok. Interessante. Essa luta é outra que pode ser... O que que era? Nem tinha visto. Ah, inimigo! Ah, ó, tá Tlaloc. Tá safe. O conto fei. Tlaloc, ele é flaco. Ele é flaco a gun. Ah, não, pera. Esse é o Tofei. Tlaloc. Bufo. Só lascar um bufo die nele e outro aqui, minha gata quer sair do quarto. Enquanto vai rodando aí, eu abro ela. Pera. Por que que ele não mudou? Ah, tá. Porque eu não tinha atacado os dois bufos die nele ainda. Por isso. Ok. Ok. Skullcracker. Sure. Claro que você vai. Silky Source. É, tem diarama, se não me engano. Ué. Ah. What the fuck? Ok. Bem, ainda tem coisa pra gente explorar, mas... Ah. The Sand. Tem uns maré nova. Oh, God. Mais coisa... Nossa, tem mais coisas pra gente explorar. Será um trabalho. Na moral. Au. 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 Não morreu. What the fuck? Não morreu. Obrigado. Quase 42 para o senhor, aquele que é. Então não tem nada aqui, né? Sei. Sei. Vamos fingir que eu acredito. Tá, aqui tem essa forma. Chakra Core. Só bora. A passagem. Ah, certo. Easy. Easy fight. E não dá pouca XP não, cara. 1700 não é pouca XP não. Pra uma luta fácil assim, tá ligado? Tá. Oh, God. Tá, vamos. Dois dormiram. Safe. Nada. Uma paredinha. Tá, pelo menos eles estão recuperando o MP, tá ligado? Não é de todo ruim, não. Esse humano disse que ele não... Que ele tem que ir pra casa? Hihihi. Ok. Whatever. Beleza, irmão. Bicho estranho, viado. Ah... 62. Eu precisava de uma bufula da Vivian. Ela acordou, pelo menos. Tá, acho que ele morre. Au. Au. Ah,
4 de dano. Ai, vai doer. Blitzkrieg, Terror Shot, Zio, Ag, Ufu, Dali. Cara, Blitzkrieg aqui foi muito bom. Nice. Ok, nível up pra Sr. Hitonari. Ok. Tá, vamos curar. Que né? Não. Dela. Safe. Opa. Oi. Nós podemos ir para casa uma vez que passamos esse setor, não é? Possivelmente não. Eu tenho que ir para casa? Minha filha está esperando por mim? Só não morra. A única coisa que eu posso falar para você. Oh, God. Tá, tá precisando recuperar um pouco o MP, tá bom. Itens. Será que a gente vai finalmente achar um shortcut? Sim. Nossa, obrigado. Obrigado. Temos um shortcut. Temos outro shortcut. Ok. Cara, isso é muito bom. Chakra Core 2. Ah, certo. Tá, faltou algumas coisas pra eu explorar, na realidade, ainda. Vamos voltar lá. Ah, tá com 17 minutos, tá safe. Ah, piranha! Nice, Lorelai 32. Sempre bom. Como é que eu não vou utilizar ela muito possivelmente? Ela tá nível meio baixo pra mim utilizar ela. Soma. Opa. Ah. Um membro do time de ataque está dormindo aqui. Acordar? Sim. Você acordou, membro. Eu pisei num chão estranho e de repente eu fiquei com sono. Obrigado, cara. Você me salvou. Aqui, isso é para você. This poison. Obrigado. Tá, então acho que só resta a gente ir pra Zelanin, então, né? Só bora. Tá. Bom, você trouxe a forma que mencionou que você encontrou? Vamos vê-la? Zelanin usou sua demônica para começar a analisar a Asteria Stone. Essa forma... Asteria. Essa forma... Asteria Stone, ela tem uma assinatura de energia similar. Pode funcionar. Vamos tentar, Hitonari. Vamos, Zelanin. Você entregou a Asteria Stone para Zelanin. Tem o mesmo tamanho da área aberta. Isso pode funcionar. Zelanin inseriu a Asteria Stone. Nham, nham. Nós conseguimos, está funcionando. Excelente trabalho, Hitonari. Então estava certo, ele é um aparelho de teleporte. Nós podemos finalmente fazer algum progresso. Vamos ver o que está lá fora. Lá fora?
Ué. Aqui. É, nem tanto. Funcionou. De acordo com o meu automapa, é uma nova área. Deve ser deve levar mais a fundo no setor. É, deve levar. Mas esse aparelho de teleporte, por que ele estava aqui? Para testar os aqueles que estão infiltrando? Invadindo? Bem, de qualquer maneira, eu irei ir e relatar a Arthur. O resto da equipe deveria ser informada para que eles possam usá-lo também. Muito bem, Hitonari, boa sorte com a investigação. Obrigado. Tchau, tchau. Zelani partiu. Ok. A gente pode voltar também através dele. Ah, só tem os dois? Ok, legal. Beijo, amigo. Tá. Aqui tem outro desses TPs, aparentemente. Zelalin? Travou o jogo? Ah, teleporte está online. Ah, Hitonari, há um aparelho de teleporte aqui também. E esse já está ligado. O Ghoul! Um demônio? Minhas ordens são de deixar ninguém passar. Sumam! O demônio está protegendo o teleporte. O que irá fazer? Forçar seu caminho. Tolo, você não escutou o que eu disse? Não. O demônio desapareceu. Au! Você tentou prosseguir, mas está sendo empurrado de volta. Suma, não cause problemas. Eu não deixarei ninguém passar. Quem não tem permissão? Isso é um problema, o demônio tem uma habilidade bem irritante. Vai ter que atualizar. Eu não posso encontrá-lo com o Enemy Search também. Parece que teremos que... Parece que está aqui na ordem de outra pessoa. Nós teremos que deixar esse aparelho de teleporte pelo momento. Vamos continuar procurando pela área que não exploramos ainda. Tudo bem. Tudo bem. Ace Eridaito. Tem como subir ainda, mas... Mais um TP. Ok. Então aqui na frente deve ter outro, né? Mas só deve dar pra pegar desse lado, daquele lado, né? Tudo bem. Olha essa área, mano. Scan? Que é? Há uma forma. Ate Eridaito 2. Pode dar uma travadinha? Tem os Zomogan. Terror Shot. Zeodine. Mapula. Bufodine. Dane-se. Doki Oki. Au. Itaio Scrotaralho-san. Some daqui. Dali. Ah, certo. Examen. É, então temos um queridão aqui, né? Zou Choten. Eu sou Zou Choten, um dos pilares dos quatro Deva.
Nós, quatro devas, estamos em resposta à restauração do mundo cheio de energia. Se você também deseja energia por dentro, eu irei treiná-lo. Até mesmo você, os seus objetivos se divergem de nossos próprios. Primeiro você deve me derrotar. Entretanto, batalha pura irá valer pouco. Há regras que você deve observar. Na batalha, recuperação, habilidade de recuperação e ressurreição são um tabu. Se esses demônios deixe demônios de lado e venha me enfrentar. Muito bem, você não pode invocar nenhum novo demônio no meio do combate. Se você não aceitar esses termos, vamos começar. Não. Nem fudendo. Tá, eu sei que aí vai ter um boss. Melhor um... O Vanilson tem que me vingar daquela porra daquele... Capitão Frost. Né, mano? Botar ele pra respeitar, tá ligado? Comandante Hou. Vamos ver só. Só dá-lhe. Minha garganta tá arranhando, velho. Que merda. Easy. Tem algo. Será que é outro deles? Não. Oi, um humano? Que raridade. Eu sou Casfiel. Perdoe a breve introdução. É um prazer conhecê-lo. Nós infiltramos nessa terra e estamos movendo para recuperar o mundo da Ordem. Eu vejo que você também está conduzindo uma investigação aqui. Que ambas de nossas jornadas sejam abençoadas. O anjo está pensando. O que você diz? Você não irá tentar melhorar a si mesmo aqui? Estamos procurando por homens fortes, em corpo e mente. Por que não testa sua força contra mim? Se você ganhar, você irá aprender a receber um grande poder. Mas uma batalha simples é indigna de nós. Nós devemos colocar regras especiais. O total poder mágico de seus demônios deve estar abaixo de 60. Não importa, não é inútil dizer, tocar demônios durante batalha é proibido. Se você completar essas condições, então devemos ter uma partida. Não, 60? Os meus tem 20, 30 no máximo. Eu vejo, você não irá aceitar o desafio. Se somente eu fosse polir você, você se tornaria uma gema. Não esqueça isso. Sure. Eu tenho a impressão de que eu vou morrer antes de você conseguir me polir, mas... Vai de cada um. Então temos vários desses desafios por aqui. Ok. Titan. Suma. É muito tarde para você mudar algo. Seu mundo logo será aniquilado. Suas ações a partir desse ponto são futis. Fúteis. Desculpa. Então tá, aqui a gente tem um elevador. Onde a gente tem acesso? Top Step Out. Só temos acesso a duas áreas. Legal. Possivelmente vai ter uma boss fight lá. Muito possivelmente. Tem uma cura ali embaixo, tá ligado? Então é. Só dá-lhe. Au. Fone de base. Ai. Dá-lhe. Ok, bem. Deixa eu ver se eu acho algum save aqui perto. Tinha? Tem. Nice. Tá. Então eu vou estar parando o vídeo por aqui, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aí aquele gostei, aquele favorito pra ajudar na divulgação. Comente embaixo o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou. O que você não gostou pra mim poder estar aí melhorando para os próximos. E se inscreva no canal pra estar dando aquela força pra mim e estar recebendo as atualizações da sua timeline do YouTube. Lembrando que na descrição do vídeo temos o Twitter e o Discord do canal, então dá aquela colada lá. Mas é isso então, galera. Valeu, falou, fui!